Tem dentista que não tem interesse em saber mais sobre a relação entre enxaqueca e o bruxismo, não. Ele não sabe a importância que tem um dentista na vida das pessoas. Quando uma pessoa escolhe ser dentista, ela já é uma pessoa boa. Ela tem interesse de tirar a dor dos seus semelhantes. Vai ganhar dinheiro com isso, vai trabalhar com isso, vai viver disso. Tudo bem, faz parte. Lógico, né? Ninguém vive de vento, né? Quando eu não sabia, eu também pensava dessa forma. Eu não enxergava essa relação. Foi por curiosidade, por intenção de querer achar, é que eu gostaria que todos tivessem assim, um aproveitamento desse ensinamento. Tem uma experiência de 48 anos, não é brincadeira, não. E de noite, falando desse assunto, em todo lugar que eu vou, eu estou vendo sinais. Se eu vou num restaurante, por exemplo, eu vejo as pessoas se alimentando, todas elas pontinha do pé, assim, não ficam com o pé apoiado no chão, fica na pontinha do pé. Essa posição é uma posição inconsciente de tensão. É aquela pessoa que está pronta para sair correndo. Em todo lugar que eu estou prestando atenção em detalhes, estou prestando atenção em sinais. Às vezes, na fila de banco, eu vejo pessoas apertando os dentes. Então virou um vício. Né? Eu tenho que me policiar, porque de vez em quando, estou conversando com a pessoa, de repente eu estou assim. Estou querendo chegar lá. Então, dentista, não percam conhecimento. Vamos aprender cada vez mais.